Aí, eu
Presente, professor.
próxima partida não era para ganhar mesmo da torcida. Não, sabia? Sim. Verdade, não era. Eles foram bonitos, duas vezes. Eu já quero ver isso aí. Caralho, matar os olhos, né? Thank you.
agora. Você não pega mais nada hoje.
convite para ver se está. Pega. Onde a gente vai partir? Nós vamos 50, não? Vamos, vamos. Levou a. Vamos aí. Pode ir. Vamos. Né? Yes.
poder. Eu passei. Ele voltou em poder. Ui! Chance! Bônus!
Mergulhão. Ganha!